Aí, rapaziada, somos obrigados aqui a passar perigo de vida com o motor a 200 por hora na Castelo, porque nosso amigo Jé deixou ela atrasada. Fala aí, ô motor, vamos mostrar o cilindro pra não queimar o motor. Vou explicar a situação. O bagulho era pra nós sair 6 horas, 6h10, o Jé tava cortando o cabelo. O Bob teve que sair no meio de uma transa. Ele veio só com o shortinho da transa, o Bob veio, pra buscar o Jé lá no cabeleireiro. Aí ele chega, em vez de pegar a mala e entrar no Uber, ele vai tomar banho, garotão, velho. Vai tomar banho. Aí agora olha ali, olha lá um pouquinho, dá pra chegar lá, ó. Mostra aí, Jé, ali, ó. Chega lá perto. A gente tem que estar lá 7h30 e tá previsto pra 7h21, ou seja, estamos no horário. Vocês vão ver depois nesse vlog se o bagulho deu certo, se não deu. O pior, mano, é saber que, tipo, demorou tanto pra fazer esse corte aqui, ó. Pode invejar. Parecendo que o cara... Aí, Silas, nada contra, velho. Você é monstro, mano. Mas esse corte... Babou, mano, agora. Esse corte aqui não tá bonito, babou, não, mano. Conseguimos chegar a tempo e o Bravo aqui ainda conhece nós, ó. Fez nós perder a viagem. Esse moleque feio aqui, ó. Nossa, moleque feio. Tamo na pista. Vambora, tamo na pista. Falou, irmão. Fala um bagulho, rapaziada. Deus é bom, tudo suado. Aí, pega a visão. Tudo suado. Ih, rapaz, cuidado dos outros. Tá, beleza. Só meu cabelo aqui, usar esse bagulho de espelho. É, tem como arrumar isso aí não, mas é isso, deu certo, família. Deu certo. Coquinha, 10 copos. Tá pra coquinha, não ganhando nada. Chegamos a tempo, entendeu? Queria agradecer meu parceiro Silas aí, que deu talento. Vou mostrar o trabalho do menor aí, né? Ah, é, tá mostrando o trabalho do menor usando boné. Tá vendo minha planta aí? Eita, mano, se quiser tá lançando até aí. Até valeu atrasar, família. Ô, o Silas... Rapaziada, não dá pra ver, mas tá acontecendo. A gente quer dormir aqui no busão. Aí o cara fica mostrando meme, cara. Você lembra o pulmão de mostrar? Eu lembro. O cara fica mostrando meme, mano. Calma. Aí. Dá pra focar? Dá, tá focado. Mãe. Tira a mão ali. Mãe. Que isso? Calma, vai. Lê. Mãe, acho que essa linguiça que você pôs no arroz tá estragada. Que linguiça. Põe isso lá na sua cara, pra os caras verem essa aí. Pra baixo, pô. Você vai na sua cara, pros caras verem isso. Já chamou aí do nada. 2 litros. Ô, louco, você vai pegar um refri de 2 litros. Ô, mas se sair pra lá, não pode voltar, eu acho, velho. É só ida. Ah, vou pegar algum bagulho. Rapaziada, vai lá. Pastel 10 conto, é mas como? É 3 pastel queijo, mina? 3 pastel, pastel. O bichão tá com 10 conto no pastel. Aí poucas, agora, é agora já é, tá bom no ar. Mas essa pizza aqui não tá o turno, não, mano. Não tá focando, não, velho. Pô, tá torrada. Aí, rapaziada, passa a visão aí. Essa moleque tá aqui atrás, ó. Aqui atrás, o nome do filho dela é Jaya. É Jaya. Inspiração aí. É um astro. Vai achar na boquinha? É um astro. Ixi. Na boquinha, vai. Vamos na dele um pouquinho, né? Vai. Agora vai mais não pra ter parado. Vai. Vai, agora que eu diria, tô lustrando meu sapato. Meu Deus do céu, contra esse míssil fraco. Sabe que eu sou verdadeiro? Eu tô até triste de ir no ônibus com um motorista barbeiro. Eu vi o caminhão dando drift. Na verdade é um busão da Taylor Swift. Só drift. Drift, saímos com o Taylor Swift. É o motorista aí, ó. E aí, chegamos. Perdi o papelzinho. Só faz merda, velho. E aí, chegamos. O boot do nada ali, ó. Cara, tem uma cara de som da porra. Mano, aqui já é esse inferno de calor do caralho. Tô suando já, velho. E não dá, mano. Deixa eu te levar pra Barcelona. Achei que deu uma melhorada, cara. Caralho, essa chuva estragou mais. Ah, mano, o que você tá gravando vlog já, mano? Sai foto, mano. Gravar vlog documento, mano. Dá um sorrisinho.
pão no meio do dente. Opa aí, os caras botou o som que eu vou soltar a segunda vez. Ô, Charlie. Ô, Charlie, esse maluco, Charlie. Ô, galera, isso é muito bom. Conta a história, conta a história aí. Não esquece a Alice que nunca viu, não se impressionou assim, ó. Aí, essa a máquina tem... ali aperta o bagulho, a máquina faz tudo. Aí eu olho pro Mike, eu nem olhei pra ele, digo, mano, foda que se o cara dizer obrigado, ela retribui, aí ele... Obrigado! Deixa eu ficar esperando. Aí, ó, Pepsi de... É bom, mano? Pepsi de capsulinha. Eita! Obrigado! Obrigado! Pô, você agradeceu a máquina, velho. É igualzinha do BK, mano. Idêntica, mano. Mano, você agradeceu a máquina, velho. Ah, mano, eu achei errado. Eu vou desacreditar, velho, assim, desse mundo. Peraí. Aí, rapaziada. Rapaziada, essa é a verdade aí, velho. É, o hip hop é isso aqui, tá bom? A gente não veio fazer música, veio pra praia, velho. Não viemos trabalhar, a gente tá de férias ainda, a gente só começa em março. Tá uma foto meio fingindo que tá escrevendo e pronto. O bagulho vai ser doido, rapaziada. O Rio não dá, o Rio é muito bonito, velho. Aí, rapaziada, isso aqui é exclusivo, só quem tava aqui, batalha na praia. Batalha da praia, edição lá, foi brabo, hein? Foi brabo, quem acompanhou nas lives lá, só tem live, batalha com modernidade, só tem live. Campeão aí, brabo. Aí, ó, tamo junto, rapaziada. Yeah. Ó a gang aí, ó a gang aí, ó. Eu vou tirar a sua roupa aí, Paulo. Ih, Jaya, Jaya, que isso, Jaya? Você pegou ao vivo isso? Vai girar. Vai porque ela vai girar, ela vai girar. Ai, feliz. Entendi nada. Caralho, viado. É só isso. O bagulho é doido, rapaziada. Rapaziada, aqui no Rio, capivara é igual cachorro lá, ó. Fica na rua do nada assim andando, tá ligado? Não dá pra entender nada, velho. Aí, o tamanho dessa porra, mão no meio. Gastura! Bora, rala peito! Infete! Vai lá pro canto, vai lá pro canto, vai canto. Esperar. Pode ir embora, deixa o maluco aí. Ei, cachorro. Tá porra, velho! Tá batendo geladeira, parceiro. Nem geladeira, mano, trata a mão assim, velho. Você tá falando o quê? Não reclamou. Eita! É simpático, fica na sua, mano. Mike, tira a mão daí, safado. Sai, mas tira a mão daqui, cara. Tira a mão do... Tá de graça, parceiro. Tá de graça. Sai, não, corre, corta. Fazendo da minha vida. Fudeu. Bolinha. Bolinha. Quem chama o cachorro de bolinha, velho? Ai, cara, quase caiu. Eu tô caindo atrás, velho. Mais lento tá chegando. E aí, chegou a gang, hein? Chegou a gang, hein? Chegou a gang, hein? Na moral, fica na moralzinha aí, mano. Gente, eu vou dar uma reflexão pra vocês, ó. Ei, batatinha, mano, quando nasce, espalha ramo pelo chão. Dormi pensando em mim, come seu colchão. Olha lá, eu quero ver. Os caras já começaram quando eu abri a live. Cadê o Tino? Cadê o Tino? Cadê o Tino? Eu quero o Mike, cadê o Mike? Caralho, calma aí. Olha o cabo aí, calma. Olha o cabo aí, Mike. Só faz merda, velho. Pronto aí, ó. Vai desligar a net do cara aí, velho. Tá descarregado, é, rapaziadinha. Eu sou o verdadeiro suco de fruta. Esse mano aí fica falando que é ele, tá ligado? Eu vou carregar pessoalmente essas ideias aí, rapaziada. Olha o ser aqui, Mike, ó. Aparece aqui. Vai dar um pavê aí. Mike, boa! Fala, rapaziada. Mano, o cara dá o presente. Ele dá o presente e deu errado, velho. Porra, foi pra hype a história. Que isso, Charlie? Que isso, Charlie? Ô, Charlie. Charles vem dar um presente do Cris. O bagulho é doido. E aí, filho? O cara é mentira. Volta pra cá, volta pra cá. Mostra brava aí, rapaziada. Ó, ó, só faz merda, velho. Caralho, mano. É bonito na live aí pra vocês aí. Jaiazinho aí, grande campeão da batalha do Brasil. Ó, nós estamos aqui agora mendigando o seguidor. Como é, rapaziada? Mendigando o seguidor. Ah, é esse aqui, mano? Esse mesmo. Ah, tá, mas é esse aqui. E aí, Jaiazinho? Aí sim, pô. Aí, ó, pra você. Agora sim. Vai. Pega no botão aí. Oferecimento, Jack Daniels. Vai. Pega de porrada.
banho. Pega uma luva lá, pega uma luva aí, pega uma luva, pega uma luva. Vai, pega a luva. Pega a luva, põe a luva, Mac, põe a luva, porra. Ai, caralho. Ei, caralho, eita, caralho. Eita, caralho. Oferecimento Jack Daniels. Pula lá, jacuzzi. Aê, família, correu. Ei. Ó, aqui, ó, ó. Ganhou, bebe, bebe aqui, ó. Tô. Acabou com o pai. Ó, ei. Ó. Calma, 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 calma aí, calma aí. Taca não, taca não. Jack Daniels ali, ó. Vai ganhar, Jack. Ai, deve ser muito bom. Ó o cheirão, ó o cheirão de canela. É muito bom, né, viado? Ih, eu vou entrar na banheira, velho. Vamos banheirinha, banheirinha. Todo mundo banheirinha, hein? Banheirinha na piscina, velho. Vamos, banheirinha do Piozinho. Banheirinha do Piozinho aí, ó. Ih, ih. Vamos dar um segundo na piscina, velho. Ih, ih. Paga o cu, caralho. Os caras decorar pra nós aí, ó. Nós temos o Mike já, velho. Ninguém ganha mais nada de nós, não. Nossa, muito bom mesmo. Pronto? Tá pronto? Quem é a próxima vítima? Tá. É isso, é isso. Experimenta aqui, Charlinho. Olha essa banheira, viu? Olha isso aqui, mano. Os caras merecem. Olha essa banheirinha aqui, ó. Da jacuzzi. Ei, ei, pegou, pegou, Charlinho. Pegou, pegou. Ei, que isso, Charlinho. Charlinho, Charlinho. Tá garrafada, tá garrafada ele, tá garrafada. Tampa a garrafa, tampa, pelo amor de Deus. A Jack Daniels tá inteirinha. A Jack tá inteira. Tampa a Jack Daniels. Tampa a Jack Daniels. Tampa a Jack Daniels. Ei, Maxinho, bora pra jacuzzi. Ei. Vamos pra jacuzzi, bora. Bora lá, bora lá. Conta pra nós essa história aí, pai. É, rapaziada. Nova série. Nós vamos fazer uma nova série agora, que é o seguinte. A gente vai pegar o romance da Venenosa e o Mike, trazer o Zuluzão. E nós vamos fazer pique crepúsculo, tá ligado? Zuluzão é o Jacob, aquele lance do gostosinho, tá ligado? É. Mike Cera é o Edward, a Venenosa é a Bela. Vai dar um puta romance, cara. Se misturar o Zuluzão, a Venenosa e o Mike, dá um suco de fruta. Caralho, velho. A Porsche não tem como clonar, não. E aí, Jay, você. Aí, rapaziada, eu queria estar agradecendo a meu mano Piozinho aqui. Me deu a Porsche pra eu dar pra minha mãe. É isso aí, família. É isso, tamo junto. Tamo junto, família. E aí, mãe? Vai chegar pra você aí. É comando de voz. Olha só. Isso? Aí, mãe. Vencemos. Tá chegando, vou mandar de avião. Vencemos, fica vencemos. Vai posar tipo Free Fire. Vai, Maczinho, vai. Vai, Maczinho. Vai lá pro outro lado. Vai, vai lá, vai lá. Calma, calma, que o pai vai lá. Piozinho, engraçado. Mano, muito obrigado mesmo, Piozinho. Porra, velho. Isso, cara. Mano, jamais esperamos, rapaziada, ganhar uma Porsche. Não sei vocês, mano. Nunca pensei em ganhar uma Porsche, velho. Grande Piozinho. Cara, eu quero ver ele dirigir. Consegue essa Porsche aí, velho. Rapaziada, acabamos de encontrar o fã número 1 do Cante. Porra, mó fone alto. Band. Bandido da Les Vermelha. Bandido da camisa vermelha. O bichão tá como? Charlie, o real fã, rapaziada. Real fã, bravo. E Mike, o que você acha disso aí, Mike? Aí, rapaziada, acabou o papel do Michael, né? Vai tomar no cu, vou tomar banho. Ele cagão, ele caga em todo lugar que ele passa. Na moral, esse YouTube tá me tirando. Todo lugar 35 mil visualizações e 40 mil curtidas. É assim mesmo, velho. E você baixou lá o aplicativo? Baixa o aplicativo, parceiro. Baixa agora aqui. Tá moscando. Aí, rapaziada, o Jay aí, a Frito que lançou o som e tá travado, tá bravo. Porra, aí, libera aí pro maninho. Ó, quem não escutou, escuta lá, rapaziada. Fala pra vocês, aí, pai. Eu vim das ruas com todos meus irmãos. E aí? Mas não são aqueles que só apertão, irmão. Saiu hoje, rapaziada, tu chega lá, ó, Ronaldo J.A. Pega a visão dessa parede aqui, rapaziada. Que bagulho chave. É todos poesia acústica aí, ó. A gente tá aqui no estúdio da Pineapple, no Malac. Malac tá por ali, mas aí o bagulho tá como? Cozinhando vários hits aqui. Bom, cadê? O povo fica. Tá, o povo vai ficar perguntando, né? Mas aí quando é isso aí, Thiago? Ah, esse cara é Malac aqui, ó, mais bravo. Eu disse, mãe, eu vou ser milionário. Mas não se preocupa, eu sei o caminho de volta. Por isso eu ainda moro no mesmo bairro. Dentro da minha casa, tô empilhando lá atrás. Empilhando. Chega! O nosso amigo é Michelis, rapaziada, ele arromba boné.
Mó Jack de boné, velho. Filma aí, galera. Filma aí que eu vou fazer aqui uma... Conta qual é o estado dele. Qual é o seu estado, M. Charles? Solteiro. Malu. Aí, família. Deixa eu dizer pra zerar, o bagulho é doido, tá ligado? Travou, Samsung. Travou, não. É esse lá que tá sorteando? É esse lá que tá sorteando? Travou, Samsung. Fudidos na chuva aí, ó. Mais um dia. Nossa, caralho. Vai me derrubar. Eu caí na planta. Eu caí na planta, viado. Filha da puta, mano. Peraí, eu acho couro. Segura o moleque aqui, eu acho couro. Meu Deus. Mostra ele cair. Quem quer filmar desgraça, só toma no cu. Ai, velho. Porra, viado. Fudi. Tá lutando, já tá na chuva aí. Não. Véi, você envergonha a sociedade dos MCs com essa mala aí, véi. Envergonha os MCs com essa mala aí, véi. Olha meu saco. Muito zoado. Rapaziada, dou 2 horas pros caras expulsar o Mike do bagulho. 2 horas, véi. Pode contar aí, ó. Cronômetro na cara, valendo já. E Charles também, o Charles deu meia hora. O quê? Fiquei no olho da mãe dele. Quê? Ó, falando da sua mãe no vlog, véi. Sua mãe assiste. Oh, a mãe dele assiste os vlogs. Não, não tô falando da mãe dele, não. Assiste os vlogs, véi. Ah, olha isso aí. A mãe dele vê os vlogs, véi. E aí, véi? Vê se ela vendo esse vlog. Pede desculpa, véi. Desculpa, é um abraço que eu vou dar nela, porque eu amo ela. Não, eu não conheço você, mas nos conheceremos de acordo com a gente. Vai, velho, o pai do Mike vai te pegar, velho. Por que que tem os boots jogados no meio da recepção? Que outro assim? Os caras vêm pra recepção e chamam alguém de boot. Ô, você tá tirando o bagulho, meu pai? Pega esse bagulho aqui, olha aqui. Do não nada. Sou obrigado a trazer nada. E pronto. Ó o fonezinho, rapaziada. Ó, fone, aí, ó. Charlinha aí, Charlinha. Fone é de iPhone, mas o homem só tem Xiaomi. Mano, é sério. Selvagem. Não é sério, rapaziada. Da minha rima. Ó, reunião. Fone é de iPhone, mas o homem só tem Xiaomi. Rapaziada, reunião. A gente vai ser expulso, velho. Você sabe disso, né, velho? Sabe? Claro, tá. O alerta selvagem, né? Rapaziada, chegou no hotel, velho. Faz nem meia hora aí, mano. A sequência de merda que nós fez foi absurda, velho. Mano, tudo aqui. 10 minutos de hotel ainda, velho. Essa era um ser expulso, tô falando sério, velho. Calma, Charlie. Se é 800, é 8, né, filho da pé? Moleque bom. Moleque. O óculos do Maicão, filho da pé. Deixa eu aparecer nesse vlog uma vez na minha vida. E aí? E aqui, vai lá. Aqui é o. Eu vou guardar os bagulho lá e vou subir. É, sobe lá, que lá é mais alto. Tá ligado, né, cachorro? Tem que ter moral aqui, pai. Ih, Lidi! Deixa a Beatriz saber disso. Ó, moral isso aqui, rapaziada. Você é com o teu nome aí, ó. Isso aí é bagulho de blogueirinho, tem que gravar aqui, ó. E rapaziada, olha essa mala, viado. Essa boa aí. O que tem demais aí? Galera, é um quarto de hotel, velho. Já comecei errado, não dá. Ah, tem um pouquinho, vou ver. Ô, menino burro, até eu que não pariu, véio. Vem um em hotel, sei que tem que botar o cartão aí. Tá meu pinto, velho. Minha avaliada, velho. O bagulho é muito louco. Pô, mano, isso aqui parece um hospital. Parece um hospital. É isso, rapaziada. Família, eu vou ensinar um bagulho de hotel pra vocês, mano. Eu não colo muito não, tá ligado? Só que assim. Vou ensinar. Peraí. Isso aqui, família, isso aqui é uma pegadinha. Nunca chegue em um hotel e come isso aqui, entendeu? Família, tá tudo escuro aqui. Não tá gravando, não, velho. O burro tá gravando. O burro não deixou o cartão no negócio. Ô, menino burro. Ê, Luiz. Nossa, vai gastar várias coquinhas, velho. Não, mano, não pode. Que porra é essa, velho? O Mike, qual foi, viado? Eu sei lá que é isso. O bagulho tá aí, pai. Não era pra sair. Peraí, pessoal. Eu tô em choque agora, peraí. Não, eu vou sair gritando, velho. Sai, Mike, peraí. Eu acho que aqui, viado. Eu não quero acender. Qual foi a energia dessa porra? Tu que acender, peraí, velho. Eu tô em choque, peraí, pessoal. Sério, velho. Calma aí, cachorro. Calma aí, cachorro. Calma aí, cachorro. Abre a porta.
tampando elas, foda-se. Caralho, que porra é essa? Acabou energia mesmo. Acabou energia de tudo. Porra, é pô, bem-vindo ao Rio de Janeiro. Mas, mano, tô em choque agora. Olha esse corredor. É muito azar, mano. Pô, liga pro Charles aí, liga pro Charles aí, mano. Olha esse corredor, mano, velho. Mano, isso aí. Liga pro Charles, liga pro Charles aí. Irmão, bota o flash aqui que eu quero é cagar. Flash de corredor. Energia no Rio todo. Acabou a energia no Rio inteiro. Mano, vai ser um puta arrastão agora, velho. Olha lá, voltou. Do nada, mano. Porra é essa, velho? Cadê a praia? É pra lá? Puta, mano. A gente trocou de quarto aqui, tá ligado? Porque tava errado. Mas, mano, como que toma banho? Entra lá, Mike. Como que toma banho nisso aqui? Esse cara dá pra ver eu tomando banho, velho. Dá pra ver? Lógico, velho. Qual que é a lógica, mano? Qual que é a lógica, velho? Esse banheiro tá errado, mano. Mano, acabou a energia de novo, rapaziada. Pô, Theo, qual foi, mano? Tirando, acabou a energia mesmo, velho. Puta que pariu, velho. Você tá aí me tirando. Olha que bagulho tenebroso, velho. Tirei meu amigo Piozinho, você tá aí me tirando, velho. Pô, eu ganhei 24 horas, olha aqui, ó, as que vão lá. Ah, como que é uma vez? Pô, você tá aí me tirando, mano. Toda hora acaba energia, banheiro invisível. Nossa, mó chuva, velho. Não vê nada. Deixa eu ver a solução. Pô, esse quiosque é 24 horas. Olha o cheiro de maresia. Ih, olha lá, bagulho doido, velho. Nossa. Pô, ajuda aqui, não troca a porta aí não, ajuda aí. Como é resolve isso aqui? Olha isso aqui, velho, o banheiro transparente, velho. Eu, o Mike já viu a rola no outro tomando banho, velho. Como que resolve isso aí? Cadê? Vai resolver mesmo? Ah, quando eu ligar o chuveiro vai vir um gás, né? O que tá fazendo, velho? Não tá resolvendo, não. Ele não sabe resolver, não, velho. Ele não sabe resolver. Onde é? Se fuder, você não sabe resolver, não, né, viado? Tá embaçando? Que porra é essa, velho? Vai se fuder a assombração do caralho. Que ri, não. Tô... caralho, que bravo. Que bravo, vai. Caramba, vai. Pera aí, Jai. Fica vindo mais perto, Já descobriu. Mano, isso é medonho, velho. Olha isso, velho. Isso é medonho. Olha isso, velho. Mano, tá pra gravar um clipe aí, cuzão. Tá pra gravar um clipe, viado. Caralho. Caralho, viado. Caralho, viado. Nem fudendo, mano. Rapaziada, a gente só quer ir embora. Eu me enxergo, não gravo o bagulho direito lá, velho. Tá foda, mano. Atleta nunca que corre em vão. Enxerguei o mundo no viés do véu. Só vou me sentir o maior quando a conta tá na mesa. Ah, não, viado. Mano, tem algum... Olha lá, não, Tchaya. Mano, já falei a sua frase aí. Sai daí. Nós só quer ir embora, velho. Só vou me sentir o maior quando a conta tá na mesa. Vai sentir maior quando você sai dessa porra, desgraçado. Eu vou me sentir o maior quando a conta da minha mãe tiver maior. Eu sou Nordeste, estive aqui na porra. Esse é o maior, quando a conta da minha mãe tiver. Não dá pra trancar, viado. Ei, já começa errado quando. Paulo. A gente não libera nós. Acho que a gente foi expulso do hotel. Não falei que aconteceu isso. Não sabia, velho. É o Charlin, acordou o Charlin. Vamos aí, escova o dente. Que desgrama é essa aqui, Diacho? A parte da nona aqui, ó, Pivete. O que você viu, Pivete? Ixi! Eita, que negócio tava, era. Porra, vai tomar no cu, viado. Ô, viado. Ô, viado. Você vomitou, viado? Não. Oi, Charlinho. Vomitou. Você tá mal, Charlinho?